5, 4, 3, 2, 1. Oi, Nóxicos! Vocês estão bom? Espero que sim. Eu sou o Omar, esse é o canal Nerd de Família e estamos para mais uma live dos Nóxicos. Hoje, dia 4/4/2024, né? É um dia muito importante, né? Vocês sabem o que significa. Nada. Provavelmente dia de você já se preparar para pagar boletos amanhã, dia 5. É a vida, né? Nada acontece nessas datas, assim, numerologicamente importantes. E a gente vai falar um pouquinho de um acontecimento que teve. Na verdade, são um acontecimento dentro do outro, né? Porque o acontecimento tosco a gente já imaginava, que é a tal da surfista prateada. E, pelo jeito, né, os nerdolas já interpretaram errado, porque o problema são mulheres, né, protagonistas em posições importantes, e não um tremendo de um lacre vindo aí, né? Vão chegando aí, a galera que vai já vai entrando, daqui a pouco eu vou trazer a nossa bancada e vamos falar um pouquinho dessas notícias e vamos ter que falar um pouquinho do ovo frito hoje de novo, porque eles tomaram um pouquinho dos lacrolas e eu não consigo entender essa dicotomia, né, do Omelefte com os lacrolas, para mim era a mesma tribo, mas pelo jeito eles estão brigando também e por isso torceremos pela briga e vamos falar então o que está acontecendo aí nessa produção e é o de alguns personagens que já tentaram fazer esse tipo de coisa e parece que nunca dá certo, né? Parece que não é uma prática muito lucrativa aí para os estúdios. Tá rolando uma live concomitante aqui do Macho Geek, então já abre as duas, deixa as duas aí na tua aba, vamos dar audiência para a Liga Nerdola. Macho Geek está transmitindo a dele, está falando, acho que é da moça lá, da ex-roteirista da Marvel. E daqui a pouco, inclusive, Giga e Elvis dão uma aparecida por aqui. Mas vou trazer a bancada aqui para já dar uma saudação e a gente começa o tema falando um pouquinho. Nossa live costuma ser um pouco mais curta, vamos tentar ser pontuais até às 8h40, por aí, que daí depois vai para a live do Alan, tá bom? Já agradeço todo mundo que está no chat. Ajude os canais aí dando seu like, não deixa. A primeira coisa que você faz, já deixa o like para passar para o próximo amiguinho. O canal está passando por aquele momento escondido, né? Mas normal, né? Daqui a pouco voltaremos ao normal. E, claro, né? Tira o escorpião do bolso, né? O superchat é sempre bem-vindo e a gente agradece muito. E vocês participam aqui com a gente, trazendo aí sempre também alguns temas, algumas notícias. Pode xingar, pode fazer o que vocês quiserem, tá? A gente serve para isso também. Deixa eu trazer a galera aqui, todo mundo. Aí a gente vai apresentando um a um. Ah, sem querer. Olha que eu trouxe sem querer já. Tá sem áudio aí, Jorjeta. Eu acho que colocou gente demais, hein? Eu coloquei dois Jorjeta, né? Coloquei a Jorjeta do multiverso sem querer. Mas é porque ficou salvo. Eu não tinha visto. Eu fui clicando, que eu fui vendo cabeça aqui e sem querer fiz um... Sem querer, confunde, hein? Confunde. Então já dá um oizinho, Jorjeta. Já aproveita aí que já... Sem querer, eu já coloquei, galera, duas versões suas. Fiquei até desconcertado. Antigamente eu tinha essa dúvida, né? Pô, pra que ficar tirando o pessoal, né? Antes da live começar e tal. Só que na última live dos Trolls, o Elvis não me tirou, mas eu pensei que tinha tirado. Durante o carregamento, eu comecei a xingar o Premier, mas de uma forma, entendeu? Que não tinha. Não tem como eu renunciar essas palavras agora. É tarde demais. Certo, gente? Mas vamos falar então aí do Fred Mercury prateado, do Julieto, certo? O que mais? E, último episódio de X-Men 97 foi um lixo, na moral. Certo, gente? Horroroso. Junto. Tem gente falando bem, hein? Eu já vi uma galera falando bem aí, inclusive uns nerdolas aí. Tem os Norm que pesca lá a referência a Street Fighter. Ai, o carro do Street Fighter. Ai, meu Deus. A referência Matrix, nossa. Aí tá, né? Olha só a referência Marvel vs Capcom. Essa galerinha sempre tem, né, bro? Mas ninguém junto, sobrevive de referência. A referência ela tem que ser sempre um complemento, né? Você nunca pode se basear na coisa principal do episódio, são as referências. Não rola, né, velho? Uhum. Mas a gente pode até comentar um pouquinho também, mas vamos falar um pouquinho da surfiste prateade. Mas, e já apresento também, Mário. Dá um oi pra galera também, cara. Obrigado por comparecer de novo. Valeu, meu querido Omar, Jorjeta, Flag. Estamos aí novamente, né? É um prazer participar aqui da bancada com meus amigos nerdolas. E,
E é isso, né? O que a gente poderia esperar, né, meus amigos, da Marvel barra Disney, né? Exatamente isso. Isso já estava... O rumor já estava circulando por aí, né? Que poderia ser focado não a etnia, mas o sexo do surfista prateado poderia ser focado nas telonas, né? O que esperar mais da Disney daqui pra frente? Só ruim, né? Só ruim. Ô, Mário, o seu áudio... O áudio deu uma sumida. É, deu uma sumida, sumiu? Uma abafada. Entrou na áudio. Piscina. Agora. Acho que voltou. E uma boa noite, claro, aos nóxicos aí que estão no chat. É isso aí, cara. Obrigado mais uma vez. E Flag, agora recuperado, pronto pra outra. Dá um oi pra galera aí, Flag. Pronto pra outra dengue, não. Outra dengue, não. Deus sou livre, cara. O fala, galera. É, total. espero que ele esteja morto agora, o mosquito que trouxe essa porcaria pra mim, mas eu tô de volta, galera, 100%, com as lives de Final Fantasy VII Rebirth lá no canal do Nerds Barbados. Obrigado primeiramente pelo Omar, pelo espaço, tamo junto. O Moisa não pode porque entrar hoje também, ele tá umas correrias lá. Fala, Jorgeta, meu brother, Mário também. Tamo junto. E chat maravilhoso. Tô vendo aqui também o Cleron, que faz live com a gente de domingo, tá no chat também. Fala, Cleron, tamo junto. E é isso, vamos falar dessas notícias aí. E me frustrei agora, não assisti o terceiro episódio de X-Men ainda, 97, mas o terceiro assisti, o quarto eu não assisti ainda, e já me frustrei aí com algumas coisas que eu ouvi, então acho que vai ficar normal pro que é a Disney hoje, e pela notícia principal que o Omar trouxe aí, da nossa surfista, né? Infelizmente... mais um flop, com certeza, vamos esperar. O episódio do X-Men, agora que tá normal, né? Não tava normal os três primeiros, né? Os três primeiros tava bons episódios, né? Pensaram muito na gente, nos fãs, aquela predominância ali, a prevalência do Scott como líder, tudo aquilo, parece que já Jean, não vai fazendo ser... fazendo um papel de mãe ali. Exatamente. Uma paternidade, legal pra caramba. Já não é, parece que já não é mais aquilo, né? Parece que já não é mais aquela coisa. Agora, a ideia é colocar a série C e os personagens que já estavam ali, o Wolverine. A minha impressão é essa, que vão pegar ali, agora o Morpho deve ter um episódio também dele, né? Agora a Jubileu teve o dela, e assim colocam como penduricalhos os principais, né? O Wolverine como penduricalho do Morpho. Vai ser alguma coisa assim. Eu falava, acho que eu já cheguei a falar isso num vídeo, que a gente vai pensar que vai ter X-Men e vai ter a Jubileu sendo a principal. Pelo menos não teve morango, né? Não teve morangos no por episódio. Enquanto. Já por teve enquanto. Gente mandando o outro dá tomar tempo. Banho já. Dá tempo. Dá tempo e é bem provável que aconteça, né? Dá tempo e eu preferia muito mais, em vez de ficar, ai, Jubileu, isso... Mano, o Jubileu vai lá atrás de pipoca, que nem o Pica-Pau mandou ele fazer. Enquanto isso, pô, eu adoraria um episódio lá do Magneto e da Vampira fazendo uns bagulho muito doido lá na sala de treinamento lá. Vai saber o que esses dois estão fazendo, rapaz. Não, e tá enrolado, né? Eles não conseguem desenrolar também essa história do Magneto e da Vampira. Tá, virou Exato. Piadinha. Tem umas piadinhas agora sobre isso. Coisa que poderia ser uma temporada inteira, como a saga do Inferno. 3 minutos no episódio da Jean do Mal, poderia os caras ruxam coisas que poderiam ser uma temporada inteira e alonga coisa que é chola, cara. Sim, exactly. Então vamos só introduzir aqui a matéria, antes de eu ler aqui, né, dos nossos amigos aí que eu coloquei, mas é que a atriz, Julia Garner, é isso mesmo, né, a atriz Julia Garner, ela vai interpretar a surfista prateada para surpresa de ninguém. Todo mundo esperava que o MCU continuaria. E, inclusive, em alguma das lives, eu e o Giga, a gente concordou que talvez realmente o Quarteto Fantástico seja o pior filme dessa fase ainda da Marvel. Por mais que ainda dê tempo deles mudarem uma coisinha ou outra, eu acho que pode ser o pior filme, tanto pela produção, cast, né, o cast, o Pedro Pascal de pelo amor de Deus, né? Não dá, né? Ah. Mas agora deu uma pioradinha, né? E ela vai interpretar, e aí vem a desculpa, que a gente já vai começar, ela vai interpretar não o surfista prateado, mas sim uma versão da surfista prateada que já existe na HQ como pretexto, mas ela não é aquilo que ela vai ser, uma principal surfista mesmo do filme, coisa que não acontece nas HQs. A HQs ela é apenas ali uma namoradinha do surfista prateado, que é a Shala Bal, acho que é isso mesmo o nome dela.
Ela existe, então, desde lá dos anos 60, sei lá, desde o primeiro surfista prateado, número 1, mas ela não tinha um protagonismo. Agora ela vai ter, e o motivo que é o problema, viu, Omeleft? O motivo é o problema. Não é porque a gente não gosta de mulher protagonista, não é porque a gente não quer ver mulher no poder, mulher heroína, tal, e ainda coloca, né, uma atriz... E por mais que ainda venha a desculpa, ela é muito talentosa, ela fez Ozark, ela fez não sei o quê, ela é incrível. O que importa? Se o Javier Bardem for o escolhido como Galactus, que é o mais provável, o que importa você colocar o Javier Bardem numa produção tão tosca, tão podre, né? Não faz diferença. A gente vai falar mal do Javier Bardem também. Javier Bardem foi péssimo em Pequena Sereia e ótimo em Duna. Porque são filmes, o Duna é um filme bom que dá a possibilidade pro ator aparentar ali, fazer que nem o... Coloca o Christoph Waltz de Galactus, dá na mesma. O cara ganhou 2 Oscars com o Tarantino, vai ser horrível nesse filme. Não importa, porque a direção já tá toda, né, toda ali infectada pelo bichinho do progressismo, né? E, inclusive, o nosso coleguinha em geek já vai pegar uns cortezinhos, né? Falar que a gente não gosta de mulher protagonista, que a gente tava só esperando anunciar, né? A Julia Garner, que é uma excelente atriz, mas a Nerdola não gosta de atuação, ele tem que sempre que falar que é lacração. E sim, é lacração. E vocês viram, não sei se a galera... Eu vou passar pro Jorjeta, mas se vocês viram o que o nosso Romariz falou, ele deu uma defendida... Mas, olha, se ele fosse o advogado do júri da Richthofen, ele absolvia ela. Ele deu uma defendida na Julia Garner e quase te convence que é legal essa troca. E mesmo assim falando que nós, nerdolas, assim, ele dizendo assim, a galera, né? Nós, nerdolas, já estamos entendendo de outra maneira. Porque o problema não é ser uma mulher, e não é mesmo, né? Não é isso. Você chegou a ver, Jorge? Nunca foi. Eu não, mas você acha... Você acha que eu tenho tempo quando eu acordo 10 horas da manhã e tem 2 vídeos do Omar para editar? Não tem como não, filho. Para assistir Ovoleft ainda por cima, cara? Mas não me surpreende, não. O Romariz, nossa senhora, a gente pensa no maluco que abraçou o termo... Não, ele é a personificação do termo sojadão feminista. Na moral, você olha para ele e fala, tá aí. Olha, eu vou falar pra vocês, não me surpreende também a escalação dela como surfista prateado. Na verdade, é confirmado, assim, verídico que ela vai ter uma versão, vai ser uma personagem feminina da HQ, eu vi, existe lá. Ô, Jorjeta, deu uma sumida o seu áudio, também Jorjeta. Deu uma sumida, mas o Mário caiu, pode ser que tá tendo umas inconstâncias. Eu tô vendo aqui pelo número de pessoas na live, tá oscilando. Pode ser que seja algum problema na plataforma. Ou no StreamYard ou no YouTube, né? StreamYard é 600 conto por mês e ainda a gente tem que encarar problema técnico. Ainda dá problema. Pode falar que agora clareou. Clareou. Estamos de volta na luz. Aí o que acontece? Deixa eu ver se tá bom. Não, tá bom. Pode ir. Tá bom. Agora sim. Agora clareou. E aí, cara, o que acontece? A escalação dessa moça aí, não conheço o trabalho dela, Ozark, o que é Ozark? Eu não sei, não quero assistir. Uma série Netflix de crime, tipo um Breaking Bad de pobre, mais ou menos. Ah. É boa a série, tá? Mas ainda assim, claro, né? É uma tentativa de Breaking Bad ali. Bom, eu sou contra todo mundo da escalação ali, pra mim ninguém tá nada com nada naquele lugar lá, Pedro Pascal, pelo amor de Deus, mas essa moça em específico, mais uma vez não conheço o trabalho dela, mas vamos falar de Physique du Rôle, né, o nosso termo aqui, que é o quê? O personagem, o ator, ele tem que ter ali as características físicas ideais para conseguir representar a persona, não é verdade? E bom, Sim. Eu fui atrás de umas imagens aqui das surfistas prateadas women, né? E digamos que elas são abençoadas, sabe? Sabe aquelas artes? São platinadas, sabe? Sim, assim, sim. Você passa... Vou até mostrar aqui uma artezinha. Manda aí. Eu achei uma aqui que eu acho que é até do Alex Ross, mas eu não peguei ainda em qualidade 4K High Resolution. Mas, por exemplo, uma surfista prateada tem que estar mais ou menos assim, ó. Mais ou menos assim. Isso, é uma surfista prateada. Também, rapaz, ó. Essa aqui também, entendeu? Então, o negócio é o seguinte, né, gente? Vocês acham que vai ser assim? Com certeza não. O que vai ser isso aqui, ó. Mais uma vez, vou mostrar para vocês. Vai ser uma tábua prateada. Vai ser uma tábua prateada, mas nós já temos a primeira imagem, porque já estão filmando o filme, para quem não tá ligado. Já estão fazendo, E
já saiu, vazou, né, a primeira imagem da surfista prateada, ela tá aí na mão, olha só que coisa linda. Vai ser maravilhoso isso aí, né, gente? Não tem como. Cara, esperança zero com esse quarteto cloplástico, velho. Esperança zero, não tem condição. Não tem condição, né? E o pior que... Lembrando... O filme parece que ele vai ser ambientado no passado, então mais ou menos anos 60, alguma coisa assim, cara. Então se prepara para aquele, para aquela tentada de homenagem, tipo o WandaVision, sabe? Vamos tentar homenagear o passado, só com a bunda. Aí eles entregam um negócio assim. Agora é a bunda prateada. Puta merda. Lembrando que nem combina, né? Lembrando que nem combina a atualidade da Lacrate com os anos 60. Então, vamos ver. Então, vamos querer empurrar ainda, né? Mais essa ainda, né? Como é que... Na década de 60, umas lacradas violentas. É, a sincronia, eu acho que é o nome. Eu não lembro o nome ao certo desse problema aí de você enfiar coisa que não existia na época, sabe? Mas vamos lá, gente. É quarteto flopástico, mano. Ô, Flag, aproveita e dá uma explicada pra galera que ainda não entendeu o que é lacre até hoje, né? Porque parece que a galera, toda vez que a gente faz um vídeo, a gente tem que dar uma aulinha pra entender o que é lacre, o que é a pauta política, a agenda, e não a mulher protagonista, que não tem nada a ver com isso. Só pra dar uma introdução. Não, não é isso. É você mudar o que tá nos quadrinhos. Quem já viu uma surfista prateada mulher? Não. Começou com surfista prateado. É você ficar empurrando essa agendinha colorida, né? E eu garanto pra você, ela vai vir de cabelo curtinho. Ela vai vir de cabelo curtinho. Você tem a certeza disso. No mais estilo Miss Marvel lá também. Cara, infelizmente, a gente cansa de falar, ter que explicar o que é lacre, ter que explicar. A gente não liga pra mulher protagonista. Não tem problema. Se bem feito... Se explicado, com contexto, uma história... Agora, você desvirtuar o que é história, o que é quadrinho... É simples de fazer, nerdola quer ver as coisas Ctrl-C, Ctrl-V. Os primeiros... Como a gente falou aqui, os três primeiros episódios de X-Men, 97, a gente tava... Nossa! Eu tava quase fazendo a campanha pra voltar o OF do maluco lá. Volta aí o que é o nome dele? Demaiô, volta ele aí, porque ele tava fazendo tudo certo. Mas a gente já sabe, só foi pra agradar o comecinho ali... E aí já começou as pequenas lacrates ali, né, o bicho piomorfo, como o Jorgita falou, enfim. E a gente fica nessa, tendo que engolir essas porcarias de lacrate aí que a gente já não aguenta. E a gente vai estar aqui para bater nisso, não dá, a gente não vai aceitar. E Nerdola gosta de coisa clássica, o quadrinho clássico de X-Men, o Gambit com vampira, é esse tipo de coisa, o normal. Ô, Flex, você imagina se todos os problemas ainda continuassem nessa produção, porque, lembrando, a gente está num terceiro roteiro, né? Dois roteiros já foram negados, né? Por estarem woke demais. Não, é lacração, é a gente que vê, mas dois roteiros... Woke de menos, né? Não, então, aí a gente pensava que era demais, mas pelo jeito era de menos. O Adam Driver recusou o papel, né, de Reed Richards, porque se ele recusou, a gente tá falando do cara que fez... O Kylo Ren com a Rey, né? Ele recusou porque tava demais. Parece aquelas piadas que eu faço, né, Jorgita? Que é o cara, pô, o Pablo Marçal falando que você tá mentindo demais. Parece isso. O cara que aceitou ser o Kylo Ren, ele deixou pra trás o roteiro, porque ele falou que não tinha nenhum tipo de protagonismo. Não tinha como também, né, saber que ia dar isso aí. E acho que assim, acho que naquele momento, talvez, Omar, seria o grande papel da vida dele, Star Wars e tal. Sim. Ele falou, talvez inegável, né? Mas aí agora que ele já tem, né? Já tá posicionado ali, já sou um bom ator, um grande ator, agora eu posso escolher, né? Agora mas ele tem o direito. O Adam Driver foi. E ele já caiu fora. É, ele escolheu foi enganado na mesma proporção que a gente, porque eu não achei tão ruim o episódio lá. Na verdade, o que eu acho que salva é ele, Eu acho hoje ruim. O Star Wars é ele. A gente assiste com olho clínico hoje, mas na época eu não achei horroroso o filme da Rey, o primeiro. Eu também não, mas eu me decepcionei porque... Eu achei bom também. Nos trailers, eu achava que ele ia ser o Catiço, sabe? Aquele vilão de respeito, aquele vilão que, tipo, faz você torcer pra ele matar os heróis. Se bem que eu tava meio assim, porque tava insuportável. Ainda, né? É, mas, nossa... Ele só serviu pra matar o pai, né? Ele só serviu pra matar o pai. Exato, cara. Mas ele tinha um design foda, tinha todos os trailers e não entregava coisa. A primeira vez que apareceu o sabre de luz dele, que tinha os negocinhos do lado, tinha todo mundo pirou. Assim, vazando ali, pô, legal pra caramba. Defesa de mão, sei lá. Exato, a guarda, tipo o escudo guarda, da espada, isso, né? Guarda de mão, isso aí mesmo. Muito top.
É, a gente, Mário, a gente tá falando um pouquinho da Lacrate em si, tá explicando pra galera de novo o que é, porque parece que ainda não entenderam o que é uma lacração e que é uma pauta política que vai vir tudo junto, né? Se tem alguma coisa a falar sobre isso, sobre a personagem não apenas ser mulher, ser uma mulher feia, né? Já dá pra ver. Isso eu descobri que é misóginista, tá? Você falar que a mulher é feia hoje, mesmo ela sendo, é misoginia. Deixa eu até colocar o meme antes aqui do... Você tem alguma coisa para falar sobre isso, Mário? Pois é, eu me lembro muito bem, né? Você está falando da lacração e eu me lembro muito bem quando esse termo não existia ainda. Sim. Quando a Disney comprou os direitos da Marvel lá atrás, deu uma pontinha de esperança no peito deste que vos fala aqui, que eu falei assim, caramba, a Disney comprou a Marvel, então nós vamos poder ver agora as adaptações dos quadrinhos dos heróis que nós amamos nas telonas. Que maravilha, né? Só que aí depois começaram a surgir matérias da Disney. Por exemplo, o Capitão América, o Mickey de Capitão América. Aí começou a surgir matéria. Será que a Disney vai desconstruir os heróis? Será que a Disney vai começar a desconstruir? Então lá atrás, quando a Disney comprou, não lembro o ano, se vocês lembram o ano que ela comprou os direitos da Marvel, não 2012. Foi há muito tempo. 2012, eu acho. Então, lá atrás a gente tinha uma esperança, porque a Disney ali ainda era um motivo de uau, vai sair, né, algo da Disney, então vai ser histórico, vai ser épico. E a gente ficou com essa esperança. Daqui a pouco começa a aparecer as matérias de que a Disney iria nerfar os nossos heróis, né? E é o que tá acontecendo, né, cara? Essa lacrate dessa mulher, a gente já esperava. Na verdade, nós não estamos nem assim surpresos, nem com muita raiva, porque a gente já esperava. Se fosse uma coisa inesperada, aí sim, aí vocês podiam saber que nós estaríamos muito nervosos. Mas é algo que é corriqueiro, cara. A gente vem todos os dias falar sobre isso aqui. Tá cansativo ficar falando sobre isso, mas nós precisamos, viu? Nós precisamos. Se a gente se calar, tem vídeos, tem filmes saindo aí, meus caros amigos, que estão ouvindo os fãs, tá? Tem filmes que estão saindo, que estão ouvindo os fãs. Vocês veem o caso da Amazon. A Amazon tá fazendo filmes pra nerdolas. Sabe? Séries, os caras também, sabem... né? Séries também. Série Reacher, também. Lista, aquela lista terminal. Lista terminal. Tá fazendo pra todo mundo, né? Porque tem os filmes lacradores, tem também ainda, e sim, só que também atende, né, a galera também. Exato. Tudo bem, eu acho que vai bombar na Prime Video. Eles estão muito investindo nesse negócio do Burukutu. Até fizeram um remake lá daquele filme que era com o Patrick Swayze lá. Caçador de aluguel, como é que é? Matador de aluguel, matador, né? De aluguel. Sim. E eles também compraram os direitos para adaptar uma obra de livros também, estilo Burukutu, do Chuck Dixon, que vai ser estrelado pelo Jason Statham e vai ser produzido pelo Stallone. Então o negócio tá louco, velho. Testosterona total, velho. Vou te falar. É isso que a gente quer ver, cara. Na Marvel também a gente queria ver isso, cara. Porradaria, cara. Vai colocar essa mulher aí pra quê? Pra chorar? O Galactus vai pegar ela, vai sequestrar ela, vai ficar chorando? Ou ela vai ser a grande vilã do filme. Vocês viram que pode esperar, vai ser aquele vilão humanizado, aquele vilão pobre, coitado. Só me corrigindo, eu falei 2012, mas 2012 foi a Lucasfilm com Star Wars. Eu acho que a Marvel foi 2008, foi antes, foi 2008, o tá? O Homem de Ferro já fazia parte já da... Não tinha ainda a Disney e Marvel, era aquela Marvel Studios na Fox, que ainda tinha um vestígio lá e tal. Então ainda não era o Disney Marvel, né? Era outro estúdio apenas. O primeiro filme eu nem lembro qual foi o primeiro filme da Disney Marvel, mas daí já foi depois de 2015 ali, eu acho, que foi o primeiro filme mesmo do estúdio Disney. Ficou independente. Mas eu acho que... Independente, mas antes disso, acho que foi 2008, se eu não me engano, eu não procurei aqui, mas eu acho que foi 2008 que começou, e parecia, eu não sei vocês, mas eu comemorei, quando a Disney falou, comprei a Marvel, eu comemorei, porque, cara, fazia todo sentido você colocar muito mais dinheiro nesse universo compartilhado e que daria certo, que já vinha dando certo. Pô, maravilhoso, né? Vamos comemorar. Mas maior arrependimento. Todo mundo é um pouco culpado, né? Mas a gente não sabia, né? Não tinha noção que isso iria acontecer. Então, nós poderíamos errar naquela época. Só vou ler um trechinho aqui da matéria maravilhosa dos nossos coleguinhas. Ó. Matéria de incel. Ai, então, Romari escreveu aqui, ó.
Julia Garner será uma versão do surfista prateado no novo Quarteto Fantástico. A escolha é ruim? Não mesmo. A atriz é incrível. Se você viu Ozark, Inventando Anna ou A Assistente, você sabe do que eu estou falando. E é isso, por si já deveria ser o bastante para comemorar. Só comentar um negócio aqui já, porque, cara, é o que eu falei. Eles pegam um tema que não tem nada a ver com o problema. O problema não é a atriz ser boa. O problema Exato. É que ela foi... Né, ela entrou numa porcaria de produção toda zoada e nem ela vai ter chance de mostrar se ela é boa ou não era. Ela não tem essa chance. É óbvio que ela vai fazer uma feministinha empoderada e o Pedro Pascal já, ele já vem assim, mas mesmo que ele não fosse, ele vai vir também emasculado. O outro que também faz lá o... que vai ser o Coisa, vai ser emasculado. Isso vai elevar a Sue Richards aonde eles já querem. E com certeza o embate com o Galactus vai ser resolvido entre as mulheres. É, sabe, assim, é um negócio... Tão aquela óbvio. Cena, aquela ceninha o... ridícula, tipo o final do último filme do Endgame, né? Aquelas mulheres se juntando ali. Aquela coisa, aquela patifaria que foi aquela cena. Aquela cena é total desnecessária naquele filme. Aquilo era um foreshadowing do futuro, né, cara? Meu Deus, mas vocês estão ligados do roteiro, né? Que já temos aí as informações que, por exemplo, quem vai ser a líder vai ser a Sue Storm. É, o Pedro Deus. Pascal vai ser, o Reed Richards vai ser uma piada, que na verdade o nome Senhor Fantástico é meio que uma sátira, porque ele se acha o maioral, mas tem um poder de merda. Eu já vi isso, já vi. E será que eles vão ser casados, pelo menos, ou ele vai ser tóxico com ela e nem casados eles serão? Ah, eu acho que vai ser amor colorido, sabe? Vai ser tipo, ó, ela é casada comigo, mas ela gosta de ir pros bailes. Vocês viram que a Marvel lançou isso aqui, ó? Ó o Tocha aí, já lançou o design do Tocha. 4/4 de 2024. Ah, papai, que bacana. Né? É, tinha que ser, né? Uhum. Tinha que ser mesmo simbólico, né? Para trazer algum identitarismo já aí, né? Pelo amor de Deus. Uhum. Mas, cara, é muito engraçado a defesa desse povo. Inclusive, aí ele foi atacado pelos lacrolas, né? O Thiago Romariz, ele foi atacado no Twitter. Ele foi atacado lá pelos lacrolas porque ele não defendeu do jeito que eles gostariam. Para mim, ele tá fazendo uma defesa de lacre aí. Ele tá defendendo... a capacidade da atriz em relação a uma senhora. Inclusive, ele diz assim, ó, não, viu, gente, ela não será o surfista, não é uma troca de sexo, como aconteceu com a nossa querida Darben em The Marvels. Mas é, como que não é? Porque a personagem que ela vai fazer, que existe nas HQs, ela existe, mas ela não é a surfista prateada que dá de frente ali com o Galactus, que conversa com o Galactus. Que é o Arauto. Exato. É, não fala, não é esse personagem, ela vai fazer o surfista. É o uma... Quer ver? Eu vou pode dar falar. Uma de lacrola aqui. Vocês acham que pode ser que ela seja sequestrada pelo Galactus, então ele usará ela contra o surfista prateado para controlá-lo? Como fizeram naquele de 2000 alguma coisa, que o surfista 2000. Vira o vilão, né? Exato. Uhum. Que pode acontecer isso? Eu não final, acredito mais. O empoderamento dela trazê-la de volta. O empoderamento vai trazê-la de volta e ela vai derrotar o Galactus. Num filme. Se pá, o surfista vendo... é não binário, rapaz. Se pá, ela eu tô vai vendo a sua Storm e a surfista lá no finalzinho fazendo uma duplinha maravilhosa e rebentando com o Galactus, algo desse gênero aí. Eu quero que o Namor esteja no filme pra dar uns catas na sua Storm. Mano, muito bom essa. Esse zóio é da hora, velho. Do nada. Meu, era a chance da Marvel, né, pessoal? Desculpa, era a chance da Marvel, né? Era a chance deles trazer o primeiro grupo de super-heróis, deles trazer eles com tudo, cara. Quando foi anunciado, acendeu a chama da esperança, que mesmo a gente sabendo que ia ter, mas a gente falou assim, cara, mas será que com esse filme eles vão querer mudar? Vem a caca, mas a gente sabe que não, né, a intenção é outra, né? A intenção é meio... Mas eu acho que esse filme, ele, inclusive, ele era mais, é o mais importante de todos na construção Sim. do novo MCU. De todos. Porque é o que você falou, é o que faz parte do vilão, do principal vilão. E o vilão é a coisa mais importante da saga. Isso. E o Kang não colou, então... Não, eu ia falar, todo mundo fazia uma campanha por John Krasinski vir como Senhor Fantástico, né? E aí chega o papel dele naquele filme do Doutor Esquisito. Doutor Esquisito 2, que foi
pífio, não sei nem como ele aceita fazer um papelão daquele. O cachê devia ser muito alto, todo mundo esperava o John Krasinski para ser o Senhor Fantástico. Não, vai vir o colorido Pedro Pascal para dar o espação para a Sue Storm, né? Para a Sue Storm brilhar, ser a Sue Empoderades. Você vê que tem terreno, né? Todo um terreno preparado. Colocou o Pedro Pascal, que ele já é um secundário em tudo. Isso. O cara não consegue fazer... Ele conseguiu ser o Joey e sumir na primeira temporada de The Last of Us. Você imagina? Na última de Mandalorian também, agora... Também, última de Mandalorian. Puta, ele aceita tudo, cara. Mas ele é um desesperado, né, cara? Ele é um cara desesperado, mas é legal que ele já terminou de gravar tudo que ele tinha que fazer na segunda temporada de The Last of Us. Ou seja, a cabeça dele vai virar bola de golfe. É bom. O primeiro papel do Game of Thrones dele, lembra? O personagem de Game of Thrones dele também já era bi, né? Ele já pegava já um zone lá no Game of Thrones. Isso. Mas aí até você releva porque... É, como é que fala? The Game of Thrones, nessa coisa aí meio de né, bárbara, de coisa de medieval, sempre tem isso. Sim, então você até leva, claro. Né? Você até releva. E, só que ele não é um personagem muito... Ele, por mais que ele faça um papel legal, eu lembro do personagem dele, que ele morre pro Montanha, né? O Montanha acho que espreme isso, a cabeça dele, isso, dá um fatality nele, né? E, só que ele não é um personagem bom também. Ele não é um personagem... Por ele ser Yagi, ele foi um personagem perfeitinho e bom. Ele era também um fio de uma égua, né? Vamos dizer assim. Sim, exato. O que não acontece no identitarismo hoje, né? Todo mundo é perfeito. Todo mundo que é de alguma minoria, representa alguma coisa... É perfeitinho, tal, não tem defeito. Esse é o problema. Vai ser um negócio tão, tão preguiçoso. A gente quase teve a coisa também. Agora que eu tô lembrando, a coisa quase foi a Mila Kunis. Tivemos. Nossa, ia ser horroroso, hein? Meu Deus. Ah, mas tá dentro, né? O Mário falou. É uma coisa que não. Tá, é de se esperar, né? Era de se esperar de ter uma coisa, um outro sexo. Até que não tem tanta diversidade, vamos dizer assim, né? O Quarteto Fantástico. Mas deixa eu só terminar de ler aqui um pedaço da matéria aqui, vamos lá. A questão é, diz Romarizinho, a questão é que como toda escolha para o elenco de uma grande franquia, polêmicas e discussões se promovem muito antes da estreia ou até mesmo nas filmagens. No caso de Garner, que é uma das atrizes mais talentosas da geração, segundo parágrafo ele falou de novo isso. Um grande porém se põe no debate e tem como foco o momento do anúncio e da Marvel em si. Precisava mesmo ter revelado que a moça ia ser uma versão feminina ou de um personagem conhecidamente masculino? Aqui essa problematização, né? Problematização dos nerdolas que não gostam de personagens femininos. A mentira, que a gente nunca fala nada disso. A gente reclama que substitui e vem tudo junto. Vai vir, ela vai vir com o cabelinho da menina do filme do Godzilla. Uhum. Precisava ela vir, Joãozinho? Precisava ela vir, Machinho? Não. Sabe, a Capitã Marvel precisava vir, Joãozinho? Não precisa. É isso que a gente tá falando. Não tem nada a ver a mulher ser a protagonista. Impactou porque é uma mulher. Que não tem nada a ver com mulher. Meu Deus do céu. Por isso que ele apanhou dos dois lados, o Romariz. Porque ele não tá falando com ninguém. Ele não tá nem puxando o saco, dizendo que é legal, é empoderamento, tem que ser tudo mulher... E ao mesmo tempo que ele tá falando que o outro lado acha isso, a gente não acha isso. Vocês acham isso? Respondam. Claro que não, oxe. Não. Vocês têm algum vídeo no canal de vocês que vocês falam assim, eu não gostei daquele filme porque a protagonista é feminina, não é legal. Vocês têm algum vídeo que fala isso? Pelo contrário, trazendo aqui o tão odiado Rebel Moon, eu até falo nas análises de Rebel Moon que a protagonista, você tem um passado dela onde ela mostra por que ela é meio fodona. Porque ela tem um treinamento militar. Então explica-se ali. E tá tudo bem ela ser protagonista e ser forte. Não tem problema. Ali tá explicado porque ela teve um treinamento. Só não gostei por causa do cabelinho curto. Agora vai vir todo identitarismo. Agora vai vir com o cabelo raspado, pra você ter uma ideia. E o excesso de Kung Fu, né? A mulher de 40 quilos derrubando os marmanjão com voadorinha. Tem umas coisas que eu nunca gostei, não é de hoje isso. Zequinha que não é possível. Mas tem um treinamento. Mas em videogame, mulher protagonista tem desde sempre também. Sempre. O primeiro RPG que eu joguei na minha vida do Master System chama Phantasy Star. A principal é uma mulher chamada Alice. O irmão dela é morto e ela vai se vingar do rei, que se chama Lassique. E esse rei, ela vai e contrata vai atrás de alguns amigos
para derrotar o vilão. E ela é uma protagonista feminina em 1987. Exato. Cara, um dos filmes que eu mais gosto, cara, que eu assisto sempre que eu posso, é aquele filme da Jennifer Lopez, cara, que dá um pau no marido dela, que batia nela lá. Nunca mais. Isso, nunca mais. Muito bom. O filme maravilhoso aquele lá, velho. É um filme maravilhoso. E é mulher. Esses caras, eles inventam isso na cabeça deles, claro, para vender o peixe deles, né? Eles querem fazer essa briga. É do jogo fazer essa briga entre nerdolas e lacrolas e inventar que nós somos machistas, né? Uhum. Meu, tem tanto filme com protagonista mulher, cara, que eu faço questão de assistir. Eu gosto, sim, sabe? Eu sou um cara que gosto de filme de mulher guerrilheira e tal, mulher, igual o Flag falou, mas que conte a história correta. Essa mulher não nasceu daquele jeito. Né? Ela não ganhou uma espada Jedi e aí ela foi treinar com o mestre jogou a espada Jedi pra trás. Meu Deus. Entendeu? Perfeito. Porque ela é melhor do que ele. Não. Essa mulher, ela teve um treinamento, ela tem os seus superiores, e aí tem todo o enredo da história. Isso que é um filme, cara. Exatamente. Inclusive, nesse filme, Mário, no Nunca Mais, ela treina pra caramba. Praticamente o filme, tem muita gente que criticou na época que ela treina muito no filme. Sim. Ela fica lá na academia, treina, e quando ela vai enfrentar o marido, ela apanha pra caramba ainda. Você percebe a diferença que tinha naquela... Porque por mais que uma mulher treine, é bem provável que ela apanhe porque de um o cara homem é mais que forte não do treina. Que é. O é maior, o homem também apanharia. O biotipo masculino é tudo diferente, é uma né? trapaça. A testosterona na vida do homem ali é uma trapaça. É o que eu falo. Você tem que pegar no parâmetro correto. Se você pega, por exemplo, um cara que faz academia e uma mulher que não faz, provavelmente ela vai se arrebentar na mão dele. Agora, se uma mulher que faz academia lutar com um cara que faz academia, ela pode até vencer, mas vai apanhar também. Entendeu? Vai apanhar também. Agora, se e você se ela pega... lutar, uma mulher que não... Por exemplo, continuando o raciocínio, né, Georgeta? Uhum. Uma mulher que treina e um cara que não treina, é possível que o cara que não treina ainda ganhe, né? Sim. Exato. Exato. Não, o Sean Strickland, né, aquele lutador de UFC polêmico, que ele fez aquelas... Ele sempre dá umas pancadas, né? Vocês assistem o UFC, acho que o Mário assiste, né? Quem é do UFC aí? Eu sou contra a violência. Eu sou muito fã de UFC. E o Sean Strickland é um cara meio polêmico, tá? O cara que sempre arrebenta com os lacrates. É um cara muito engraçado. E só que eles já linkaram ele, a raça ariana, ao supremacista, aquelas coisas lá. Ele só é um cara que não tem papas na língua, tem um passado horroroso. O pai dele violentava ele, tinha um monte de coisa assim, bem feia na vida dele. E ele falou que ele tava treinando, fazendo camping, se eu não me engano, pro Dricus du Plessis, que é o sul-africano que enfrentou ele agora, que ganhou o título dele. E no momento colocaram a Gabi Garcia. A Gabi Garcia, pra quem não conhece, é uma lutadora de UFC e de jiu-jitsu de 90 e tantos quilos, é a maior lutadora. Nem tem na categoria, ela domina tanto que nem tem lutadora nesse peso. É muito difícil você ter uma mulher com massa magra com 96 quilos, 98 quilos. E ela luta, ela dominou a categoria dela. Quando ele viu, ele tem 85 quilos, o Sean Strickland. Quando ele viu ela, ele falou assim, cara, eu vou tomar uma piaba dessa mulher, porque ela é gigante. Eu vou pôr a foto da Gabi Garcia daqui a pouco aqui. Ela é gigante, ela é monstruosa mesmo. Ela parece um bodybuilder, assim, ela... Só que quando ele começou a trocar soco com ela, ele falou assim, era muito fraco. Com a Gabi Garcia, ele falou, a potência dela não era nada. E ele não falou isso tirando não, ela. Não é né? pejorativo, falou, né? É uma realidade. Não. É um fato. Isso. A mulher, ela tem muito menos punch, mesmo aparentando ter massa muscular. Assim como se uma mulher te der uma tesoura, né? Se ela te fechar um cadeado no jiu-jitsu... Você sente um aperto extra, porque a mulher tem uma força maior nessa parte, nessa a área. Região pélvica, né? Exatamente. É o que é a realidade, cara. Isso que a galera tá andando meio que, né, querendo escapar da realidade. Tem uma série na Netflix, inclusive a segunda temporada parece que tá estreando também, que é a Batalha do 100, que os caras pegam os bodybuilders lá de várias... Do MMA, do freestyle, os bagulho todo, e bota lá pra ver qual é o corpo que vai conseguir sobressair todos os desafios. E aí tinha uma parte lá que eles pegavam duas pessoas, assim, homem com mulher, sem qualquer distinção.
e colocava para num local aonde aquele que ficasse com uma bola que tinha lá na mão quando o tempo acabasse, iria vencer. Aí colocaram lá um cara que era lutador de Muay Thai com uma bodybuilder gigantesca, cara. A mulher assim, tipo, o braço dela é da grossura da minha pança. Um negócio assim muito doido, sabe? A mulher gigante. Sabe o que ele fez? Primeiro ele cansou ela, porque mulher cansa mais rápido. Sim. Isso aí é principalmente bodybuilder. E quando ela caiu no chão, ele conhece, né, lutador e tal, ele só apoiou, acho que o joelho, numa parte do peito dela, e a mulher não conseguia levantar de jeito nenhum, entendeu? Porque é isso, gente, tô falando pra vocês, mesmo que a mulher fique gigante, tipo, eu tava até lembrando, ah, Jorgeta, mas a Gina Carano bate em vocês, tá, pega, olha o tamanho da moça. Essa é a Gabi Garcia. Eita! A Gabi Garcia provavelmente me quebraria, mas ela quebraria, sei lá, o que o cara aí que venceu ela aí, que o Omar falou, então. Não, no treino não dá, no treino não dá. E tanto teve... é verdade que a gente vê, né, é só ver a tal da Tiffany no vôlei lá também, né, precisou ir pro vôlei feminino para se destacar, por quê? Porque era um homem, tinha mais força, mais pulmão, tinha mais resistência, aí com as mulheres ela se destacou. É o biotipo mesmo, é a própria biologia explica isso. Não dá para entender por que a galera... Pode falar, Mário. Os homens estão vencendo até nas disputas de beleza, caramba. Pois é. Exato. Nossa senhora, velho. Que droga, né, mano? Que coisa, né, mano? É o ratinho falando lá, o homem mais bonito do Brasil é mulher. É? A mulher mais bonita do Brasil é o homem. Na época, né? O homem mais honesto tá preso. É. Exatamente, cara, exatamente. Mas a gente tem que estar brigando com a realidade e fazendo, parafraseando aí o nosso tema que é do surfista prateado, da surfista prateada, a galera quer brigar com a realidade, principalmente de nerdola que leu. A galera tem um carinho especial por Quarteto Fantástico, isso que eles têm que entender. Existe um público até muito mais... engajado de Quarteto Fantástico, dessa fase cósmica da Marvel, do que Vingadores. Exato. Vingadores é muito mais pop do que Quarteto Fantástico. Quarteto Fantástico, os meus amigos que gostam de Quarteto Fantástico são aqueles que, cara, eles não aceitam nenhuma mudança. Se tivesse um cast quase perfeito, eles iam criticar o cast. É o cara que criticou. O cara que falou mal, por exemplo, do Henry Cavill quando foi escalado para Superman. Tem amigo meu que falou na época. Falou, ele não tem 1,90m, ele tem 1,85m. Umas coisas assim, uns detalhes, cara. Olha a diferença. É violento. Uhum. Não, vocês falaram da importância de Quarteto Fantástico para a história dos quadrinhos. O Quarteto é a resposta da Marvel para a Liga da Justiça, cara. Exato. Pra Liga da Justiça. Exatamente. Não foi bem tratado no cinema, né? Os live actions de Quarteto não foram bons. A gente teve aquela presepada, o último, que era para ser bom, mas parece que... que a Fox parece que deu uma editada e nunca tivemos a versão do diretor para saber como foi. Isso é ainda pior que o primeiro, né? Foi. Foi porque é um filme nada, né? O Dr. Doom é nada. Inclusive, eu enxergava... É engraçado, assistindo esse filme, eu enxergava alguns potenciais. Mas você viu que alguém pegou e montou. Tipo, acho que mais ou menos o que o Josh Whedon fez quando o Snyder saiu da produção, morreu a filha e tal... deu pra ver mais ou menos aquilo, você percebe que aquilo aconteceu também naquele filme, porque o diretor ele via de um filme que chamava Poder Sem Limites, eu esqueci o nome do diretor, vocês lembram desse filme? Eu lembro, Poder Sem... é legalzinho. É um filme bom, é um filme que foi feito com 10 milhões de dólares, bem, bem barato, de found footage, né, de câmera filmada, tipo Cloverfield. Ah, eu lembro. Uhum. Lembra? Muito bem feito. Lembrei. Eles tocam numa esfera e eles ganham os poderes e tal. É um filme que é bem feito, é barato e bem feito. 2012, e, inclusive, né? O Michael B. Jordan tava nesse filme, na versão, e ele foi, né, ele foi o Tocha Humana na segunda versão. Ixi. E ele era amigo do diretor, só que o diretor ele falou assim, esse filme não tem nada a ver comigo, não é meu filme. Foi mais ou menos igual a Nia da Costa, que falou que The Marvels não é dela, né, porque a pós-produção, toda a edição, não foi ela que fez. Mas se fosse, com certeza seria muito pior no caso da Nia da Costa. Com certeza. Porque teria a cena da Valkyria, né, da Valkyria com a Capitã Marvel, eles já iam usar pra dar uma... pra dar uma pincelada do jeito que eles querem. Mas é uma saga que já foi muito maltratada. Agora é a chance da redenção da saga. É a chance que você tem de catar essa saga e falar assim, ó, é um filme simples. É um vilão grandão, tem que ser um vilão grandão, se não é o Dr. Destino e o Galactus, um dos dois, ou os dois, não sei.
tem que ser baseado no que o vilão está fazendo, na ameaça do vilão. E não no sexo da surfista, né, da prateada. Não no empoderamento da sua Storm. É. Porra, vamos colocar, vamos fazer de novo que ninguém quer ver, nem os Lacrolas. O Disney. Picola. Nem os Lacrolas querem ver isso. Ninguém quer ver isso, cara. Ninguém e aquele compra. Senso de urgência que ninguém compra, né? Que a ameaça tá ali, mas você fala... Não existe. Tá, né? Não existe. Ameaça. Não tem ameaça. É... Você tá na cara que você vê, assim, não passa emoção nenhuma, você não sente nem... Ah, será que tal personagem vai morrer ou próximo de morrer, tomar uma piaba ali? Não tem nada disso, não tem senso de urgência. Nenhum desses filmes da Marvel ultimamente. Então tá difícil, cara. Tá muito complicado os diretores. Existe uma diferença, eu até vou colocar depois na tela aqui, existe uma diferença enorme, por exemplo, quando eles... De mudança de sexo, de raça, mas vamos falar de sexo aqui. Quando eles mudaram a caça-ratos para mulher no Esquadrão Suicida de James Gunn. Existe uma diferença enorme ali, porque além de ser colocado a Daniela Melchior, eu acho que é uma atriz bonita, que pelo menos ilustrou com uma beleza, e ela é até doce no filme, ela é uma mulher até legal de se assistir. Mas sim, claro, é o caça-ratos. Doce atrás rato, exato. É, doce atrás... Mas assim, montaram uma historinha, mas ela, não, ela só participa, ela é só um sidekick do filme, ela quase que não... Não importa, os ratos são mais importantes do que ela, inclusive, no filme, os ratos dela. Então, ela não importa, é diferente você trazer isso. É errado, eu também não gostei do que o James Gunn fez. Mas mesmo assim, não vai trazer a essência do feministim, cara. Porque a gente sabe que isso é para trazer girl boss de novo. Não é suficiente só a Sue Storm. Não vai ser suficiente ter uma girl boss só, tem que ter... Não. E como é que é aquela lei lá da maluca da mulher? A surfista prateada e a Sue Storm tem que ter uma conversa no meio do filme e não pode ser sobre homem. Bechdel. Qual que é o nome? Bechdel. Sei o que de Bechdel. Então, exatamente, por cara. Isso que ela é mulher. Agora tá explicado. Bobinha. Vocês já anteciparam, já. Vai, tem que ter o diálogo. Filme, tá no filme, vai ter que ter. Vocês já anteciparam, galera. É. Pode esperar. E é por isso que vai ser flop. Já é flop. É certeza. Eu vou comer pipoca vendo, atualizando The Numbers, F5, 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 até aparecer a estreia lá, cara. E tirar também quem for aí, galera, todo mundo que tá no chat aí, tira foto das salas. Da sala vazia. Quão vazias as salas estarão, tá? Lembrando que muita coisa vai chegar antes, né? O Thunderbolts vai ser maravilhoso. Não, vai ser bom demais. Porra, é louco. Não, Thunderbolts é Capitão América. Milhão. Tem um lacre enorme, né? Tem uma personagem que é a... Eu não lembro. É um personagem homem que vai ser uma mulher cadeirante no Thunderbolts. Olha só. Eu vou aqui. E tem o cancelamento da Turminha do Amor... Porque tem uma atriz israelense no bagulho, tá ligado? E a galera tá... Como assim? Não pode? Uhum. Na verdade, é no Capitão América. Mas também vai ser outro flop. Então, o negócio... O Quarteto Fantástico, ele vai aparecer no final de uma ladeira, velho. Vai mesmo. Ninguém vai dar crédito pra Quarteto Fantástico. Mas absolutamente ninguém, cara. Aqui, ó. Sentry, protagonista... Sentinela. É, e a Sentinela. Protagonista do próximo filme dos Thunderbolts é substituído por mulher... Negra com deficiência. Na verdade, vai ser esse lance do Sentinela, que o Sentinela pega e dá os poderes dele pra, acho que, pra 6 ela. Mulheres. Tá ligado? Então ela e mais 5. É pra não dizer que foi... Aí o Romariz vai falar que não foi substituição. Que em algum momento de alguma HQ se interpretava que isso aconteceu. Então não tem nada a ver, se for reclamar, não é... Não... Ah, pelo amor de Deus, cara. Não, a gente falou, cara, a gente respeita o que é canônico, mas não é porque tá nos quadrinhos que a gente vai respeitar, principalmente vindo da índole do roteirista. E de agora, tá, né? Pegar algumas historinhas de agora, você tem tudo que precisa pra fazer as lacrates dos negócios, porque eles estão também, estão lacrando na HQ, ué. Tanto que eu falo que a Liga Nerdola tinha que se reunir, alguma coisa assim, fazer um brainstorm pra definir o momento em que você tem que parar de ler os quadrinhos, sabe? Tipo, 2008, analisar, tipo, ó, dar uma direção pra galera. Eu mesmo falei, cara, ó, Homem-Aranha, gente, esquece. É, esquece até Ultimate. Pega lá, saiu uns 12 almanacs aí com todas as melhores histórias do Aranha, foca naquilo. Caga pro resto. Entendeu? Exatamente. Ultimate. Deixa eu ver se eu coloquei na tela aí só pra ler mais um trechinho. Antes de continuar, eu só queria agradecer
ao meu patrocinador, né, o João, do canal Cadeira Certa. Se vocês não conhecem o serviço do João, o João ele presta um serviço de assessoria para você que quer comprar a sua cadeira nova, sendo office, sendo gamer. Se você quer comprar a sua cadeira, fala com o João. Eu vou deixar aqui o link, eu deixei sem descrição nesse vídeo, né, nessa live, depois eu vou colocar, eu deixei sem descrição e sem tag, porque o meu alcance foi extremamente reduzido do nada, faz 15 dias já. E eu tô tentando alguns testes que estão me passando. Ó, não põe tag, não faz isso. É isso que eu tô tentando, tá? Por isso que não tem descrição ainda nesse vídeo, mas eu vou deixar o link. Vocês falam com o João, preço de uma pizza, baratinho. Você faz a consultoria com ele em uma hora, ele te manda o link com o melhor preço. Você não vai ter que procurar. Não compre cadeira porque é bonitinha, porque tem avaliação boa no Kabum. Não é assim que funciona. Compre a sua cadeira e sigam lá, se inscrevam no canal do João, no canal Cadeira Certo, ok? Deixa eu ler mais um trechinho aqui, ó, maravilhoso do nosso queridito. Ó, os mais puristas, os mais puristas dirão que ela será Xalabau, par romântico dos surfistas que já foi o próprio Arauto em uma história isolada nos quadrinhos, e tudo bem, vocês estão certo. Aí vem a parte boa. O lance, na real, é outro. A gente vive um momento em que tudo... em que todo e qualquer tipo de desvio da norma padrão vem carregado do selo lacre, né? Já tem que dar aquela tacadinha nos conservadores, né? Faz e por L. mais... É, então. E por mais que a alcunha seja abjeta, a própria Marvel, com alguns filmes e séries bem duvidosos, ajudou a estigmatizar as tentativas de diversificar suas histórias. Quem falou isso, Jorgeta? Quem falou exatamente isso num vídeo icônico? Vê se você lembra. O Borguinho falou que fazer filme desse jeito atrasa movimentos, que dá ali, né, força para uma galera que... vai ter o vídeo do Porchat, e naquele vídeo que você pediu para eu colocar, o Porchat fala a mesma coisa, mas isso atrasa movimentos, cara. Aí eu falei assim, ah não, cara, não é possível que isso já é consagrado discursinho de esquerdola, cara. Ah, mas que bom, gente. Vocês não têm noção, é muito engraçado. Você vê que ele tá praticamente falando a mesma coisa que o Borguinho falou quando tá com a gente, né? Ele falou que é culpa da Marvel de ter feito coisa ruim com o movimento, com a agenda política. Exato. E eu concordo com isso, que eu falo que se o filme é bem feito, ele passa a mensagem. O problema é que além de não passar a mensagem, ele tá sendo mal feito. Então a gente esquece rapidamente daquela mensagem. Se eles fizessem bons filmes, né? Você tacar um lacre em Guerra Infinita. Você taca lá um lacrezinho em Guerra Infinita. Cara, passou a mensagem. É outra coisa, né? É outra coisa. Agora você vai tacar em Madame Web. Você vai tacar a mensagem em Madame Web. Você vai tacar a mensagem agora no quarteto. Já que... É, você transforma no principal coisa. Coloca a Zendaya em Duna 2 aí, ó. Pronto, tá ali a mensagem, cara. É exato, é isso aí. Aí eu não tenho. Vocês não vão conseguir nos converter desta forma, Disney. Coloquem filmes bons, Alacrate. Não, é impressionante, né, cara? Isso e nós não fazemos, eu não sei se vocês têm formação em cinema, eu acho que não. Mas nós não somos formados em cinema. E a gente consegue enxergar que seria útil fazer isso. Você faz um filme bom e coloca lá seu proselitismo político. Porque daí avança. Mas eles fazem o proselitismo virar a coisa principal do filme. Aí ninguém consome, nem eles, né? Olha que outra aqui que já tentaram fazer e não deu certo também, ó. Aí, ó, a deu bem aí. A deu bem, tentaram, né? O que aconteceu com essa vilã? Ela nem vilã é. Putz, é a pior de todos os tempos. Ninguém lembra dessa porra. Aliás, nesse filme aconteceu a mesma coisa que Barbie. Se vocês interpretar dessa maneira, o Barbie era pra ter o Ken como vilão, era pra construir o Ken como vilão. Só que ele foi tão oprimido no filme Barbie que ele virou um queridinho. A galera abraçou ele como alguém que tava sofrendo ali. Por isso que é um problema de roteiro. E a Darben também. Exato. A Capitã Marvel é a vilã desse filme. É. O Ken, ele é uma vítima, enquanto a Barbie é uma vitimista. Ela paga de vítima, mas mais, é tão explícito. Mais, né? Uma vez os homens vencem. Toma. Machista! Falamos por elas novamente, né, cara? Que maravilha. Cara, mas é impressionante, né? E eles já têm outros exemplos que... Teve um exemplo que muita gente não percebeu, que não é de uma mudança de sexo, mas que pouca gente sabia, quem não é dos quadrinhos ou dos games que jogou aí na década de 90, não sabia que o Nick Fury era branco.
acho que pouca gente sabia disso. E foi uma coisa que não trouxe. Você não tem uma história da família do Nick Fury ser um escravo, sabe assim? Nossa, não vem... você já pensou? É, poderia ter, né, cara? Refugiado. Ah, refugiado de lá de algum país da África. Não teve isso. Não, não precisou. Mas eu pensei pra você. Eu tenho um tio, tio-avô, né? E ele colecionou quadrinhos durante muito tempo, né? E teve uns tempos atrás que eu fui num churrasco aqui na casa de uma tia minha, e ele tava lá. E ele tava comentando, né? Ainda na época era o lançamento do Pantera Negra. E ele comentando, cara, olha isso aqui tá errado. Ele é negro. Isso aqui tá errado. Nick Fury negro? Jamais. O Nick Fury é branco. Então ele defendendo, tá ligado? Porque Sim. ele conheceu, ele acompanhou o cano do personagem, tá ligado? E eu achei aquilo maravilhoso, sabe? Aí chegou a minha prima tia, que era sobrinha dele, e ela falou assim, ah, mas é a modernidade, né? Aquele papinho que vocês já estão ligados. Ah, Sim. mas a modernidade, as coisas estão mudando. Aí ele virou pra ela e falou assim, então tá, me vê um Pantera Negro branco. Aí ela ficou quieta, falou assim, tá aí, cara. Não é pra acabar com um mas bagulho? Seria... Nossa, mas imagine se acontece um negócio desse, um Pantera Negro branco, mano. Pior que tem. Aí o negócio, branco, né? aí ia ser um negócio que ia pegar, assim... Isso forma... é coragem, né? Eu falei isso é coragem. Coragem não é fazer ninguém... do contrário. Exato, exato. Aí eu queria ver quem tem a panca pra fazer uma dessa aí, mas os caras não tem. É, não tem. Aí agora e a gente tem, eu acho legal, a diversidade, isso que a gente tem que entender mais uma vez aqui, aproveitar essa live. Diversidade é necessário. Eu acho que realmente, eu não sou aquele fã muito da teoria da meritocracia tão assíduo. Eu acho que existem muitas panelas no mundo. Eu prestei concurso uma época, eu sei que o negócio fede, que não é exatamente só o mérito que coloca as pessoas em cargos, como em atuações na Marvel, dentro da Marvel, dentro da Lucasfilm, dentro da DC. Não. Cara, são panelas, não é só mérito. Seu sei, áudio deu uma sumida. Na piscina, na piscina, tá na piscina. Eu agora? Gloob, gloob! Vou colocar, pegar a intro de Gloob, gloob, toda vez que der problema no microfone, eu taco aí, gloob, gloob assim, não. É o streaming. Fala aí, Omar, vamos ver. É, vê agora, voltou? Normal, normal. Tá, eu vou, silenciei e voltei. Mas não adianta que panelas existem, né? A gente nunca vai poder falar que não tem, que é apenas merecimento, né? No, e fica, só que fica essa constatação rasa, né? De que quando a gente fala de uma má contratação, eu não sei se essa é uma má contratação, provavelmente é, nem pela atriz aqui, que eu tô pondo o dedinho aqui no nariz dela, nem pela atriz aqui, porque ela deve ser competente, não tem nada a ver com a atriz, o problema é que ela também vai cair na armadilha da Marvel, porque ela não vai poder interpretar, ela vai ter um puta de um limite. Ela vai ter um limite assim, ó, você vai ser uma girl boss. E girl boss, ela não pode ser, ela tem que ser, como diz aquele vídeo do Kabum lá, do avatar do Kabum. Ela tem que ser engraçada, mas também ela tem que ser forte, ela tem que ser séria. Ela tem que ser bonita, mas ela não pode ser sexuar, né? Enfim. Cara, não existe isso. Não dá pra você ser... Quando você tenta ser tudo, você não é nada. Exato. Todos os personagens construídos como Mary Sue, como Girl Boss, desapareceram. Ninguém lembra nem do nome. Se a Echo não tem... Se ela não tivesse na capa com o nome Echo, você não lembraria o nome dela. Eu tenho uma dificuldade enorme de lembrar o nome da filha do... A filha não, né? A menina do Gavião Arqueiro lá, da série. Eu não lembro. Bishop, eu não consigo... Né? É, Kate Bishop. É. Sempre eu tenho que ter algum tipo de gatilho. Eu tô velho também, né? O gatilho precisa vir. Mas eu não consigo lembrar porque é inexpressivo. Toda vez que você constrói personagem raso, é inexpressivo. Você não vai lembrar. É que nem quando eu falo, uma galera assiste algum filme e fala assim, nossa, eu amei aquele filme. E fala assim, mas você gostou mesmo? Qual é o nome do vilão? Se a pessoa não lembra o nome do vilão, o filme não é bom. Essa é uma lógica... do cinema. Se você não lembra o nome do vilão, é porque alguma coisa estava errada naquele filme, porque o vilão, ele tem que roubar a cena. Ele tem que roubar a cena sempre. E isso é exemplo da Marvel. Você pergunta, Homem-Formiga 2, como é que era o nome da vilã? Vocês vão lembrar que vocês estão sempre por dentro. É. Vocês lembram ou não? Lembra, é Fantasma. É, a Ghost. Cara, você pergunta uma pessoa normal isso, ninguém lembra. Porque nem vilã só viu o Josh Brolin, né, como Thanos, acho que foi épico. Principalmente no Loki. Infinita. Sim. Nossa senhora. Você tem que lembrar, cara. É foda.
É, você tem que lembrar. Exato. Eu lembro dos Barão Zemo. Barão Zemo foi um bom vilão. O cara desmantelou os Vingadores. Ótimo vilão. Tá ligado? Ótimo vilão. Mas dá pra contar nos dedos. Marromeno, né? Marromeno. Marromeno, pra você que não entendeu a dinâmica. Ah, agora, mas agora eu achei muito bom também. Guerra agora Civil. Eu brigo com o Omar. É Guerra Civil. Não, mas eu não, não gostei do Barão. Eu, não, eu gosto do ator, mas eu, não, eu acho que o Barão Zemo tinha que ser mais maldosão. Tanto é que ele voltou no, na série lá, não, como ali, bonzinho. Ali... Bonzinho. É uma bosta. É, ali mas eu já, eu já enxergava aquele Barão Zemo no Guerra Civil, por isso que eu não gostei. Eu já enxerga, é um meio, sabe, eu sou ruim, mas é, não é que eu sou ruim, eu também eu vejo o outro lado, ah, eu não sei lá. A Marvel fez muito vilão assim, tem por todo o universo. O vilão do Homem de Ferro 2 até é legal. Eu gosto, o Scott. É o... Eu não lembro o nome dele. Mas... É o, o ator é o Mike Hurkey. É, isso. Mickey Rourke, isso aí. Ah, é. Mas ele é legal até depois da Fórmula 1 lá. Depois o negócio desanda lá bonito. Mas ele, é, ele ainda é um vilão. Ele mandarim, ainda é um vilão. Ai, não, mandarim aí zoaram, né? Não, não, ali... aí. Ele mandarim ali... Zoaram duas vezes, cara, com mandarim, velho. Duas vezes. Mandarim louco. A gente tava falando do X-Men, aquele negócio lá do ruxamento. Cara, você poderia ter uma saga inteira só com o mandarim. Você poderia ter uma saga inteira, sei lá, só com o... Ai, cara, a Fantasma. Sim, já pensou? Exatamente. Vilã de Vingadores. Constrói essa porra direito, cara. Pra que tanta pressa, mano? Enfim. Meu, é copia e cola, cara. É copia e cola. É, mesmo se não o X-Men 97, eles começaram isso, né? Os três primeiros episódios, né? Copiaram, colaram. Isso aí eles querem pescar a gente. É, pesca, é pesca. Eles pescam a gente e depois jogam a gente pra fora do aquário. É isso que eles fazem. Não, e é tão simples, né? É tão simples você fazer, você seguir o que tava... É claro, já tá feito, né? Provavelmente todos os episódios já estão feitos. Mas, cara, é tão simples agradar o Nerdola. E se você agradando o Nerdola fala bem da série. Falando bem da série, o Nerdola atestando, as pessoas, os eventuais, assistem. É. Exato, então, gente. É um termômetro, porra. Os caras têm que entender isso, velho. É um marketing tão fácil, né? Que num videogame é assim. O cara que é fã de Final Fantasy, que nem o Flag tá jogando lá no canal dele. Cara, se o Flag, que é fã de Final Fantasy, que jogou Phantasy Star no Master System, ele falar que aquele RPG é bom, cara, é bom. Compra, entendeu? Agora, se ele falar assim, nossa, deram uma bela, uma cagada no Final Fantasy, é isso que aconteceu. E aí que vai o termômetro. Por isso que a bilheteria, por exemplo, de Duna, começou baixa e aí começou a crescer a bilheteria. Exato. Porque é o boca a boca, cara. É. Até Super Mario teve uma boa, um bom começo, mas por que se manteve? Porque ninguém acreditou na imprensa. Ninguém acreditou nos críticos, porque o Bowser era ruim demais. Aquela lá foi ridícula, né? Nossa, o Bowser, cara, como pode? O Copa era ruim demais. Pelo amor de Deus, muito ruim. Ah, é muito videogame. Sim. É, inclusive, na live dos Irmãos Alba, agora de terça-feira, a gente falou bastante de Kong, né? E eu acho que o Kong, o efeito vai ser o contrário, porque as pessoas que assistiram na primeira semana, acho que vai cair drasticamente as próximas semanas. Porque é muito ruim o filme. Mas é muito ruim. Então, acho que o boca a boca vai derrubar esse filme. É do contrário. Vai chegar uns 500 ali. Mas porque o começo foi avassalador. Mas é isso que a galera não tá entendendo. Vocês têm que agradar o Nerdola. É, colocar a mulher. Não tem nada a ver a mulher. Aqui a gente sabe que vai ser um porre. Vai ser um porre. Pô, já tem Pedro Pascal. Pedro Pascal, meu Deus do céu. Já começa mal aí, ainda vai ter... Ele não vai ser o principal, vai ser a sua história. Vai ser pedágio agora, atrás de pedágio. Não, cara, você imagina as frases que vão ter nesse filme. Aí vai colar com o Javier Bardem, pra quê? Esse tipo de coisa derruba queimação o ator... Queimação de filme pro Javier Bardem. Derruba o Javier Bardem por anos, às vezes. Já aconteceu isso. E o Javier Bardem, né, não foi o quê? Pequena Sereia? Duna, né? Duna, não, Duna foi bom. Levantada, né? Deu aquela levantada, mas, pô... Esse quarteto pode ser aquele corte, sabe? Corte. Sim. Contra o jogador de vôlei, corta, bate na rede, bate no chão no lado dele, tá ligado? Exatamente. Mas esse lance aí, só para complementar rapidinho a respeito da falácia aí do Nerdola não gosta de protagonista mulher, me fez lembrar aquele merda daquele sarjeta, né? Ó, oh, o Nerdola é o quê? Ó, oh, Alien é protagonizado por uma mulher? Lacração. Ó, as ideias dele. Ó, oh, o quê? O Kamen Rider aqui, o Shin Kamen Rider, tem uma personagem feminina, lacração. Aí, cara, eu só não escrevi porque eu não perdi meu tempo, mas deu uma vontade de falar assim, cara, eu sou da Liga Nerdola e nós assistimos Shin Kamen Rider e um dos pontos, né, positivos que nós demos pro filme, que é bem fraquinho até o filme,
era justamente a personagem feminina que você tá falando que a gente tá reclamando, seu animal. Essa galera é maluca, cara. Tô falando pra vocês, eles problematizaram e estão sustentando uma narrativa que não existe. O cara que abre margem e vir falar com a gente vai ser tipo aquela mina que fez o documentário do Red Pill. Foi ouvir o outro lado, deixou de ser feminista, cara. Entendeu? Acabou. Exatamente. Não, e não tem, ele não tem, não, inclusive o ataque que eu sofri do rapazinho lá que eu, da semana passada, do Henrique, foi justamente o que os lacrolas fazem com a gente. Eles pegam, é sempre uma premissa falsa, não tem como você construir uma premissa verdadeira para atacar o Nerdola. Tem, a gente fala muita abobrinha também, mas eles não pegam essa premissa, porque provavelmente nessa premissa eles concordam com a gente, e não vai fazer sentido, que nem agora o Romariz, não vai fazer sentido ele concordar com a gente agora. Falar assim, não, pô, aí já foi demais, né? Colocar uma mulher para substituir a função do surfista prateado, que é uma função enorme dentro do contexto ali de Quarteto Fantástico, para substituir somente para trazer uma mensagem de girl boss, de feministin, de duas mulheres, que nem se for, vai ter a conversa, né? Com certeza, de Exato. Duas mulheres, colocar as duas mulheres ali no topo do quarteto para diminuir os homens, que já vão ser todo um bando de banana, né? Já dá pra ver que elas vão ter que salvar os homens o tempo inteiro no filme, Exato. Né? Cara, tudo isso a gente já sabe que vai ter. Só que ele não pode falar isso porque daí cai a narrativa, né? A narrativa fica vazia quando você fala a verdade. Por isso que eles têm que usar sempre as premissas falsas. Tem um corte, eu até já falei uma vez, que o Peter, do E-Nerd, faz tempo já isso. Foi lá Naru, 2022, né? Saiu o Shinaru, foi no final de 2022. O Prey. E ele fala uma coisa, ele fala exatamente isso. E ali eu sei que o Peter é por completo desconhecimento, porque às vezes no Twitter a galera lá tava falando sobre isso, que o Nerdola não gosta de mulher protagonista. Era outra época. E ele fala isso pro... Como é que eu chamo lá? O do Inteligência Limitada? O Vilelinha. O Vilelinha. Ele fala pro Vilela assim, porque a galera ficou muito puta porque a Naru, né, ela é mulher e não ficou muito legal ela enfrentar o Predador sozinha. Só que isso nunca foi falado. Eu não tinha canal na época. Só que os canais da galera, eu não sei se o Jorgeta falou naquela época, da Naru, mas ninguém falou que o problema era a mulher. A gente falou que era uma índia que não conseguia nem caçar coelho direito. Era no filme tem isso. Ela odiava as suas raízes, ela odeia as suas raízes, ela odeia o seu irmão. E o seu irmão só ajuda ela odeia o irmão morre no filme, ela continua lá, não tem nenhum sentimento pela morte do irmão. E ela fica pensando já, como que eu vou pegar o lugar do meu irmão? É isso, ela é ela é egoísta. De lá pra cá isso não mudou, só que naquela época o Peter ele não sabia que os nerdolas não falavam isso. Só que hoje o Peter enxerga. O Peter ele fala que os nerdolas eles falam sobre os exageros. O Peter fala sempre isso. Nerdola ataca os exageros da cultura woke. A gente não ataca nada de mulher. Para com isso, pelo amor de Deus. Eu tô me justificando aqui, porque amanhã sai um vídeo, eu falo uma coisa, vem um comentário. Que é o que eu tô falando por causa que é mulher. Então a gente tem que repetir, cara. É uma cartilha diária. Mas é o que o Jorgita falou, é a narrativa mesmo. Uma narrativa que eles constroem e que virou modinha entre eles. Ah, a Nerdola não gosta de mulher. Igual a questão do Linhagem Geek lá, quando falou da Supergirl. É isso, eles pegam aqui. Eles esperaram aquele cortezinho só pra fazer aquilo. Mas não é sobre isso, não é sobre mulher, é sobre a história. Tem que ter uma história, tem que ter uma explicação. Não adianta você empurrar uma personagem que já chega arrebentando tudo sem explicação nenhuma. A Rey, entre outros tantos que a gente já viu, Capitã Marvel. Não vai, Nerdola não vai aceitar, não vai aceitar e vai flopar. E o termômetro, queira ou não, somos nós. Qual que é o defeito que vocês lembram da Ripley? Da Ripley como mulher no Alien, no filme Alien. Pode ser qualquer um dos filmes Alien. A bunda dela. Mas não, eu falo esse é um defeito desnecessário, físico. Cara. Mas qual é o defeito de personalidade dela? E ela é cheia de defeitos, hein? A Ripley é cheia de defeitos. Você não consegue pensar tanto agora, mas você pensar qual que é o defeito de personalidade da Galadriel do Anéis de Poder. Bipolaridade. Você faz uma lista. Então, você faz uma lista. E era pra ser do contrário, ela foi construída arrogante. Pra ser perfeita. Olha como é maluco isso. A personagem que é construída pra ser perfeitinha é péssima, é cheia de defeitos. E a personagem que foi feita pra ser imperfeita, a gente ama, adora a Ripley. Exato. E agora, eu até falei do Alien, Romulus, agora.
cara, vai ser uma chance também da gente esquecer a Ripley. Eles querem que a gente esqueça essa personagem forte que foi a Ripley. Cada Mary Sue nova é pra gente esquecer as Sarah Connors e as Ripleys que passaram pelo cinema. É impressionante. Tanto que já esquecemos, né? Tanto que a Jennifer Lawrence é a primeira mulher a protagonizar um filme de ação. Aí já então, é demência, né? É, então. Mas é a demência objetivo. O objetivo deles é a demência, já dizia Dr. Gore. Então, é esse nível. Aí já é uma demência coletiva ali que não dá pra explicar, né? Como olha lá, é que pode. Olha a filha do incel ali, ó. Olha lá. É. Oiê! Dá tchau, pessoal. Liga. Ainda bem que puxou a mãe. Mandaram beijo. Ah, rapaziada. Show demais. Top. Que a sua vamos... filha é uma mulher, cara. Não acredito. Não acredito. Então... Isso é lacração, hein? É lacração, uma filha mulher. É lacração. Pois é, pois é. Ela tem boneca, credo. Nossa senhora. Tem chiquinha. Nossa, que coisa mais retrógrada. Credo. Ai, deixa eu puxar mais uma aqui do nosso queridinho. Ai, meu Deus. Tô até cansado de ler esse negócio do Romariz aqui, mas vou ler mais um pouquinho. Ah, e não é sobre o choro é livre ou algo do tipo, é que mesmo que, especialmente nos dias de hoje, e que as expectativas narrativas prévias às vezes moldam mais a experiência do que o próprio produto, acho esse anúncio, e só o anúncio, um erro da Marvel, pois não faltará gente falando que o filme é ruim sem ver. Ah, mas o contrário pode, né? Ou que tem cheiro de flop por causa dessa escalação. Quem falou do flop agora foi o Flag, né? Ou foi sim. O Mário, não lembro. Um fato que é que mudar gênero ou alterar cânone não é, nem nunca foi motivo de sucesso ou fracasso. Aqui é uma verdade, tá vendo? É uma verdade penduricalho ali nas mentiras. Pensar isso é somente atestar de ignorância aos fatos, tanto mercadológicos quanto criativos. Eu não entendo por que os Lacrolas cancelaram ele de verdade, porque ele tava afagando 99% dos Lacrolas aqui. É porque eles não entenderam o que ele falou, basicamente isso. É. Ele atacou os nerdolas só com mentira, né, claro. A gente tem que lembrar que o Lacrola, ele não consegue muito bem interpretar um texto, né? Então, provavelmente, ele leu e entendeu outra coisa. Fechou. A gente... É a leitura relativa. Tá sim. Ligado? Exato. Ele leu só a primeira linha. Exato, cara. O que coisa é maluca. Romariz? E, outra, o Romariz não tinha saído do Ovolef. O que tá escrevendo uma matéria pra lá? Tá ligado? O que tá acontecendo? Mas isso é outras paradas. Ele tem que entender, cara, que existem níveis de bosta, sabe? Ou foi mal, não pode falar essas palavras. Mas, por exemplo, o cocôzinho, que ele tem um cocô bonitinho, cocô cheiroso, e vai, né, indo para os estágios mais profundos de diarreia. O negócio é o seguinte, quando anunciou Pedro Pascal, era já, né, um toroço. Agora, agora estamos chegando em níveis muito mais preocupantes, porque o negócio pode ser tóxico. Tá ligado? Nesse nível, Chernobyl. Meu Deus do céu, né? E só piora porque eles ainda não conseguiram, não conseguiram constatar qual é o problema disso tudo. Eu acho que eles até sabem, né? Eles fingem não saber, essa galera finge muito bem demência, mas ele é um crítico tão incrível, Thiago Romariz, que ele consegue mascarar num texto, ele consegue ser atacado dos dois lados, mascarando a agenda política no texto dele. Né, que ele dá umas mascara ali, parece que a gente está atrasando movimentos, e eu não consegui entender até agora se ele achou bom, se ele achou que não foi um acerto, ou se não foi, porque foi um acerto para o Nerdola, para jogar na cara do Nerdola, mas foi um erro como estratégia da Marvel. De marketing. Vocês conseguiram entender isso que ele falou? Porque eu não consegui entender. Eu consegui entender que ele deve tá falando para eles terem escondido isso o tempo todo. Para eles esconderem essa troca de sexualidade do surfista para que a gente fosse pego de surpresa lá no dia. Eles achavam assim que todo mundo estava no hype. Ele achou, né? Que todo mundo estava num hype tremendo para assistir esse Quarteto Fantástico, né? Meu amigo, eu só ia assistir esse Quarteto Fantástico porque é a nossa profissão. Porque, sinceramente, cara, para entretenimento, esse filme não vai prestar, cara. Então é isso que eu acho. Ele nesse texto aqui, ele disse que a estratégia deles foi ruim. Eles deviam ter segurado, não ter divulgado esta notícia. Porque os Lacrolas iriam
né, em cima deles. E é isso que vai acontecer. Você não acha que, assim, o quesito do pessoal da publicidade, o pessoal que tem as informações e fala assim, ó, vocês podem publicar essas informações aqui. Você não acha que dentro, lá, na cabeça desse pessoalzinho, ainda tá aquele negócio de vamos lacrar ainda mais? Bob Iger do South Park? Porque esse pessoal não tem acesso às métricas, eles ainda estão dentro da bolha. A bolha ideológica deles ainda não ruiu, ainda não explodiu, ainda não respingou neles. Eles ainda acham que o negócio vai render alguma coisa. Então eu acho que, ó, vai sim prejudicar. Por exemplo, Branca das Neves, que chega no que vem também. A galera do marketing vai continuar falando um monte de asneira. Não vai ter anão, ah, não, vai ser isso, vai ser aquilo e tal. O que aconteceu com o projeto? Os caras engavetou durante um ano, vai ter um subplot da Branca de Neve criancinha para tirar o máximo de Rachel Zegler possível do filme. A Rachel Zegler não falou mais asneira nos últimos tempos, porque eu tenho certeza que alguém puxou o cabelo dela. Sumiram com ela, né? Sumiram com ela. A última coisa que ela fez foi ganhar um prêmio de melhor personagem de ação no People's Choice Awards, pra você ter uma ideia. Sumiram com a mina. Entendeu? Merecido. Pode personagem trens de ação. Exato, pode acontecer alguma coisa relativa à Marvel também, tipo, quando é que é esse Quarteto Fantástico? 2026? Ou é ano que vem já? 25, ah, não, né? É junto com o Superman, não é? Era, né? Mas nossa! Passou para outro mês, eu acho. Eu não lembro ao certo. Adiantar nada. Cara, é o que eu falei. O problema é, tem dois filmes tranqueira antes, que vai ferrar a Marvel mais ainda, entendeu? Quando chegar no momento, a galera vai estar muito cansada. E eu espero que se lance o filme, lance alguma coisa assim. Nem a gente pode até não estar esperando o filme bom nesse momento, mas se lançar alguma coisa equivalente de você gastar seu dinheiro para ir no cinema, bora focar nesse filme, entendeu? E que se dane tudo isso aí. Sim, com certeza. Não tem muito. Eu nem vou terminar de ler, porque a gente já meio que concluiu, essa porcaria. A gente já sabe que é isso todos mesmo. Todos os parágrafos, né? São iguais, Omar. São iguais. Eu só realmente não eu procurei entender por que eles sofreram um ataque, sendo que eles afagaram um lado e o outro lado eles mentiram. Que é o lado dos nerdolas, ele mentiu. Que a gente ia se importar com um monte de coisa que a gente não... Ele não falou em nenhum momento que, nossa, que problemático trazer uma mulher aqui como surfista prateada e trazer toda a agenda feministinha de novo, né? A galera não gosta desse tipo de agenda. Por que que não fala isso uma vez? Vai doer? Não vai doer, né? Vai colocar eles, inclusive, no circuito da discussão verdadeira aí, do problema da cultura pop. Ninguém gosta disso. A própria feministinha, ela não compra. Ela não compra, não vai comprar ingresso pra assistir isso. Ela não gosta de quarteto. Só forçar o namoradinho, entendeu? Alguma coisa assim. E nem assim. Vão ver o filme. Vão se comer no cinema. Porque vai estar vazio. Vai estar vazio, vai dar. Uma pessoa cheirosa lá, entendeu? Só vai entrar o sujeito para abrir a porta e é no final do filme. 20 minutinhos? Exatamente. É só isso mesmo, né? Infelizmente a gente chegou nesse ponto. Eu vou ler aqui a rodada do Superchat. A live do macho tá prorrogada lá porque entrou o Wagner, então... Tá, a maior parte da galera tá lá. Então a gente vai fazer só uma rodada do Superchat e a gente já despede aqui. Aí depois eu me organizo lá com o macho pra gente ver uns horários pra não bater a live que nem bateu hoje no mesmo horário. Que acaba meio que pegando um pouco, né? Da galera fica lá, fica aqui e acaba não participando tanto. Então, só colocar aqui. Histórias se tornou membro, muito obrigado. Quem tá aqui, ó. A Rê tá aqui. Renata, muito obrigado. Romarice, nem perco meu tempo com esse cara. A gente até perde, porque às vezes dá uns conteúdo bom, viu, Renata? Às vezes dá umas pautas boas. Quem tá aqui também. Esse já tá aqui. Obrigado, viu, Flag? Estaremos sempre lutando contra lacre e até quando passar a mensagem será mais importante que as obras em si. Pois o lucro claramente não está vindo. Né? Não está vindo, mas está vindo o lucro político, né? Que é o que mais importa ali, é o lucro político. E a gente viu que agora tem empresas, né, que cobram para introjetar esse negócio. Então, vocês viram aquela, coloquei no meu vídeo, aquela Black Girl Gamers? Vocês viram essa empresa também? É uma Sweet Baby Inc. da vida aí também, que introjeta, inclusive no cast dela lá do site, do grupo de mulheres negras, tal, é só LGTV e não contratam minorias. 100% são mulheres negras no projeto.
Aí elas foram acusadas de racismo, né? Porque estão discriminando a contratação de pessoas em razão da sua cor. Acho que elas entenderam que a lei, ela não diz, né? Se é uma cor ou é a outra. A lei meio que não enxerga, sabe? É, então, a lei, ela fica sempre equidistante ali. E é como deve ficar mesmo, né? É como que a gente deve ser. Uhum. Ó, o Mário aí também, ó. Obrigado, Mário. Salve, Omar. Manda um abraço pra minha tia. Vai ter que falar, o nome da tia. É, pô. Pá. A tia Costa Santos do Mário, cujo primeiro nome é Deide. Boa! Aí, ó. Muito se livrou salvo, bem. Muito salvo. Se livrou bem, é. É, cara. Vou ler igual se lê no direito, é assim, né? O autor, você lê Costa Santos, Deide. Você lê sempre, né? Só inverteu. Breno mandou 10, obrigado, Breno. Proselitismo político e agenda identitária sequestrar a cultura pop, atrasar movimentos, entre aspas, né, do Borguinho, e promover a destruição criativa das obras contaminadas pelo wokeísmo é o mínimo que podemos fazer. Cara, é o mínimo e é o dia a dia, né? É o dia a dia. E é difícil, hein? Não sei como é que vocês estão aí de visibilidade na plataforma, mas, cara, eu tô tomando umas assim que é inexplicável. De coisa de eu estar com 4 mil likes e meu vídeo ter 6 mil views. Uns negócios assim inexplicáveis da plataforma. Mas tudo bem, vamos seguindo, né? Vamos fazendo dia a dia e vamos tentando driblar isso aí. Mas a gente sabe. Elon que a gente Musk. Tá... É, então, o futuro vai ser outra plataforma. Mas enquanto isso, a gente tem aí a galera, né, que faz o Superchat, faz o Live Pix, né? Que faz o patrocina o canal, que nem o João, ou faz patrocínios que nem a Manual, agradeço. Manual sempre fazendo parceria também aqui com o canal. E quem sabe algum outro aí, que, né, algum maluco que queira entrar também para ajudar a gente sempre. Rabugento Games, Mário, parabéns pelo trabalho no seu outro canal. Omar, Deadpool e Wolverino. Final Fantasy VII bombando no canal do Flag. Jorjeta, Master of Ediciones. É isso aí, cara. Obrigado, Rabugento. Obrigado mesmo. Rabugento Games é um canal também, né? É um canal também. Um canal. Ele joga live de Diablo 3 lá. Ah, tá. Diablo 3 ou 4? 3? O 3. É, tem uma galera que não consegue pro 4, né? Não. A galera que fica no 3, cara. Mesmo o 4 estando no Game Pass agora. Tá no Game Pass agora. Tá no Game Pass, é verdade. Eu não baixei até agora, não joguei ainda o 4. Preciso jogar. Meu irmão já faz meses que ele só joga isso, mas eu ainda não... Abraço Jamal até. E só deixar o último aqui, o Live Pix não vai aparecer, porque eu tento clicar aqui no Live Pix, não aparece, mas eu vou ler para vocês. O Live Pix é Anonymous, Liga Nerdola Online. Estou com outro no macho, eu, com olho no macho e outro no nóxico. Diversão garantida. Muito obrigado. Legal. É isso aí, galera. Então, é uma translive. É uma live por duas coisas. É isso aí. Então, ô Jorgito, aproveita que você já tá em cima, já vai dar aquele tchauzinho pra galera, e é isso aí. Tô em cima. Tamo junto, galerinha, brabo demais. A gente ia comentar Romeu e Julieta também, mas vocês estão ligados, uma cheba véia, identitária, e é isso aí, certo? É bonita? Você acha ela bonita, Jorgito? Deixa eu colocar ela aqui. Ela parece o Maicão do Todo Mundo Deu Cris, cara. Deve ser, ó. Já tava me perguntando, será que vai ter a cena dela devolvendo a bicicleta pro Julieto lá, entendeu? Sensacional. Em vez de ver esse Romeu e Julieta identitário, vai ver o Julião e Romieta lá do Chapolin, que é muito melhor, entendeu? Aí, ó, coisa linda. Olha, parece CJ, velho. Olha, que tchutchuca. Então, o Romeu e Julieta do SBT, com a Hebe e o Golias, lembra? Aquilo é sensacional, cara. Não, e eu tô falando o vídeo inteiro que essa daqui é feia, aí os caras vão pegar o cortezinho dessa aqui pra falar que é raça, né? Lógico. Puta que... Ela é linda demais. É sobre isso. É linda. Sabe, me fez lembrar da como é que é o nome dela? Hayley Bailey lá do PT na Sereia, que no filme ela tá horrorosa, mas ela é... Não, ela é bonita. Hayley Bailey é bonita, viu? Ou vontade de nadar naquele mar. Certo? Tem tanta atriz negra bonita, cara.
Sim. Pra colocar. Meu, mas é isso. É de propósito, é cara. É bait pra gente falar e eles ter o argumento, cara. Mas exato, até lá ela faz, ela faz uma demonização facial, tá tudo certo. Não, tu passei a achar a Zendaya melhor par linda. Acho que vocês reclamam da Zendaya, é o que a gente vai mandar pra vocês. Tem que fazer aquele meme. É verdade, velho. Estamos falando assim, poxa vida, acho que eu fui duro demais com você aí, minha filha. A Zendaya é linda, cara. É, nossa senhora, entendeu? Você vê, né, gente? Aqui em nível a gente chega. Mas tamo junto demais, certo? Domingão tem o nosso boletim pra gente fazer um recap de toda a desgrama que aconteceu durante a semana. E o Connection agora é toda quarta, certo, gente? Tamo junto demais. Valeu e até. Maravilha. Só ler o mais um superchat aqui, rapidinho, que ficou? Alex Solo. Barbie, vamos prostituir as mulheres para derrubar o patriarcado do Ken, já que a diretora não tem capacidade de usar o cérebro para isso. É, exatamente, né? É um negócio impressionante. É tudo no Barbie, foi o tiro pela culatra, né? É isso. E eles aproveitaram disso, né? Porque a própria Greta, ela, acho que ela esperou o que as pessoas iam entender daquela porcaria para começar a jogar em cima das mensagens que foram criadas depois. Porque aquilo não é nada, né? Isso, Barbie é um acidente de percurso que deu certo. Deu bilheteria e deu discussão, mas não tem nada naquilo. É uma pauta progressista, mais radical, que teve gente que comprou, teve gente que viu arte naquilo, viu o cinema, né? Nossa. Sei lá o quê. É, vai entender, né? Aí cheguei agora e perdi a live. Não, mas a nossa live é mais curta mesmo, viu, Alex? A nossa live é mais curta. É que tá tendo a live junto do eu não me organizei direito com o macho, e a gente acabou fazendo a live no mesmo horário. Inclusive, a live deles continua. O Giga e o Elvis iam participar aqui, mas tá, eu acabei de ver que tá online lá. E o Wagner chegou e deu uma prorrogada lá na live também. E olha quem tá aqui também, ó. Vigilante Nerd, meu brother. Vigilante, quando você quiser, você tem meu WhatsApp. Quando você quiser participar e puder, se tiver disponibilidade, fala comigo lá. Pós-crédito, um beijo na teta de cada um da bancada. Ai, que delícia. Obrigado. Que delícia. Né? Que delicinha. Flag, dá aquele tchau pra galera também, brother. Bom, galera, obrigado pelo espaço. Primeiramente, Omar. É, mais uma live fantástica. Obrigado, chat maravilhoso, bancada sensacional com nosso Jorgeta, mestre das edições, Mário, tamo junto, meu brother. Omar, obrigado novamente. Acompanha lá, galera, segue os Nerds Barbados, dá uma chance pra gente aí, a gente tá chegando agora na Liga Nerdola e tamo crescendo aos pouquinhos aí com o nosso espaço, com o nosso conteúdo Nerdola, deixa eu corrigir, né? Mas é isso, ficamos por aqui, eu tô jogando Final Fantasy VII Rebirth, dia sim, dia não, lá no canal Nerds Barbados, teve a questão da dengue, já se recuperamos, estamos zero bala e vamos continuar aí. Segue a gente nas redes sociais e principalmente aqui no YouTube. É nóis, obrigado novamente, Omar. Ô Flag, o que você achou daquela? Você assistiu o Godzilla e Kong? Não assisti ainda, não assisti. Você ia adorar, tem uma cena que eles mandam você não matar o mosquitinho, que o mosquitinho faz bem pro mundo. Eles pegam o mosquitinho, Deus. Não, ele apenas quer o seu sanguinho para levar ali para sua família, ele compartilha o sangue. Pelo amor de Deus, mano, né, mas cara? Sério? Teve isso? Tem? Isso é horrível. Deus. Isso aí era um argumento, nossa, que eu queria usar, senhora, na época da escola, que eu tinha um professor que era iago e vegetariano, aí, e que ele não matava os animais também. Aí eu ia, na minha cabeça, né, que eu não falei, porque senão eu não ia estar aqui, né? Aí ele ia, eu perfeito, ia falar, perguntar assim pra ele, pô, professor, mas nem mosquito tu mata? A mata, né? A mata. Teve um meme do Big Brother agora, que uma das meninas lá, aquela filha da Brunet, a Yasmin, ela tem um momento que eu acho que a Vanessa Camargo, não lembro quem é, ela mata um pernilongo, ela fala assim, não, mulher, vegana, tipo, tem que manter o personagem. E ela fala assim, não, lá em casa eu sou vegana, mas eu mato assim. Cara, isso deve ter dado até cancelamento pra essa galera. Pelo amor de Deus. Não mata não, mosquito, né, então, deixa aí. Pra você ver. Né? Olha o que tá acontecendo aí no Brasil. Não, mosquito é ótimo, viu? É pra controle populacional é ótimo, é, só pra isso. Do ser humano. Ô, Mário, manda seu recado, brother. Obrigado, Omar, pelo espaço aqui. Obrigado você, Flag, o nosso querido Jorgeta, o rei das edições. Inclusive, eu vou precisar falar com você depois, Jorgeta, aí, se tiver um espacinho para eu adentrar aí na sua vida. Vixe, Maria. Tá fudido. Obrigado aí, ó.
ao pessoal maravilhoso e lindo, inóxico do chat. E dá uma chance lá também para mim, lá no Geração Raiz. Tô começando agora com esse canal nerd lá, tô tentando colocar vídeos diários. Tá difícil, justamente por conta das edições, que levam muito tempo. Mas eu vou dar um jeito aí, né? É, nada que alguns dólares, um ou dois dólares aí, ajude nessa causa. Dois dólares. Então, pessoal, ajuda lá no Geração Raiz, se inscreve lá. A gente tá chegando a 3.040 inscritos, então eu espero você lá, tá bom? E muito obrigado a vocês. Eu só peço porque, assim, eu passei por muitos exames admissionais para entrar para a Liga Nerdol, e um deles foi o da dedada, né? E até hoje eu tenho trauma com isso. Isso, então eu peço para vocês me ajudarem nessa causa aí, tá bom? Fui bulinado aqui. Então, galera, se inscreve aí no canal, tanto Geração Raiz, Nerds Barbados e Jorgita Hora Play. Claro, nerd de família também, sempre importante lembrar pra galera. Sempre dá aquela força pra Liga Nerdola também, ajuda, se você puder, qualquer ajuda financeira, porque a gente não tem grandes anunciantes, não tem grandes marcas por trás da gente, não tem ninguém, né, dando aquela impulsionada que canais aí tem de 2 milhões e meio de inscritos e 8 mil visualizações num vídeo. Eu nunca vou conseguir entender isso, mas sabe, nós somos bem independentes e estamos aqui para falar, tentar trazer a verdade para vocês. Doa a quem doer, inclusive discordando muito. Nós discordamos entre nós discordamos do nosso público, nós não fazemos vídeos pensando sempre ali em dar aquela afagada no público, muito pelo contrário. Esse é o diferencial da Liga, e a gente quer continuar fazendo esse serviço aí sempre, porque é o que é legal, não adianta a gente fingir uma coisa, aí vocês falam, a gente fala bem de um filme, vocês vão lá, compram o ingresso por nossa indicação, não gosta do filme, com quem vocês vão ficar putinhos? Com nós. Então, a gente tenta trazer sempre a realidade. Às vezes a gente erra, né? Às vezes a gente acerta, a gente tenta manter um acerto maior, né? Para passar na prova, a gente acerta um pouquinho mais do que erra, e assim a gente vai caminhando. Então, muito obrigado por mais essa live dos Nóxicos, e agora a gente fica dando aquele tchauzinho para você que ficou aí até agora, e também para quem você que está assistindo depois, aquele tchauzinho constrangedor até fechar essa tela. Tchau! Tchau!